E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o vinucs. E nesse vídeo aí que vai ser rapidinho, eu tô trazendo um mapa Flood Zone no modo Rush. E pra mim ele é um dos melhores mapas pra jogar de squad. Tanto que tu pode brigar contra a anti-aerea. O que é bem legal, que vocês vão ver aí, dá de fazer bastante manobra. Acho que eu matei 3 vezes a anti-aerea. Ou tu também pode jogar com um amigo e vocês podem tentar roubar a anti-aerea. E assim tu não fica livre pra matar a infantaria. E dá de matar bastante gente. Eu mesmo já matei 50 em 13 minutos apenas. O KPM sobe bastante. Nessa partida aí eu joguei sozinho. Acho que eu só matei 11. O time nem avançou, nem passou das primeiras MCOM. Mas foi bem legal. Como eu já falei, peguei bastante vezes anti-aérea. Espero que vocês gostem, hein? Fiquem com a gameplay. Um forte abraço aí, valeu, falou. Falling and the fear of loud noises. Now listen carefully. Just let go. You will experience powerful and long-lasting change. Everything from this moment on depends entirely on you. All of your 5 senses become much more acute. A wonderful feeling of physical and mental relaxation. Powerful effects.
falling and the fear of loud noises. Now listen carefully. Just let go. You will experience powerful and long-lasting change. Everything from this moment on depends entirely on you. All of your five senses become much more acute. The wonderful feeling of physical and mental relaxation. Powerful effect.